mais um vídeo do especial junino aqui do canal, tá? E, ó, gente, o canal esse mês tá bombando, tá recheado de coisas boas, tá? Nós temos aqui o especial junino do canal e vai ser o mês todinho. Eu tô gravando vídeos todos os dias pra jogar aqui no ar pra vocês, relacionado ao São João, aos festejos juninos. Então, se você, como eu, né, que não perde, né, os festejos juninos por nada, se amarra aí nas festas juninas de São João, então já vai me acompanhando aí, se inscreve no canal, tá? Ativa o sininho pra não perder nada, todos os dias é madeira, é vídeo aqui todo dia, viu? E aí a gente vai ter não só os vídeos de decoração, look junino, como também, né, as gostosuras, né, as nossas delícias aqui, né, as comidas típicas, né, dos festejos. Vai ter as receitas aqui, os passo a passo e tudo mais. E sem falar que agora eu vou dar uma de repórter, eu vou transmitir pra vocês também, né, os flashes do que acontece, né, nos festejos juninos aqui da minha cidade, que é muita coisa boa. São João aqui, ó, é arretado de bom mesmo. Então vocês daí não vão perder nada, né? Vocês daí e eu daqui, beleza? Hoje nós vamos fazer uma fogueira junina. Uma fogueira com palito de picolé, que é para sua decoração junina aí, para você colocar na sua mesa, na sua festa, no seu cenário, na sua casa, na festa da escola e tudo mais. Até pro trabalho da escola serve. Então vamos lá. Você vai precisar de palito de picolé, esse redondo aqui, ó. Mas se você não tiver o redondo, tiver o quadrado, não tem problema não, pode fazer também. Papel celofane, papel seda, o celofane vermelho e o seda laranja. Você pode usar também o seda vermelho, mas eu prefiro o laranja, que é para dar o contraste do fogo. E a cola quente, gente, que nessas horas nos salva, viu? Que é pra... Ela é muito precisa, né? Ela é rápida, então é muito bom. Nós vamos começar assim, ó, gente. Eu vou colocar 2 palitos de picolé aqui. E aí você bota dessa forma, ó. Você bota outro atravessado. E você deixa a aba passando tanto pra cá quanto pra cá, tá certo? Pra ficar nesse modelinho aqui, ó. Aí agora o que é que você vai fazer? É bem fácil, porém fica muito bonito na decoração. Pingou a cola quente. Aí você cola. Deixa eu botar no outro também. Ó. Tá vendo? Aqui. Do outro lado a mesma coisa. Essa é a base, né? A parte de baixo da nossa fogueirinha. Aí agora, gente, a gente já vai fazer do sentido contrário. A gente já vai atravessar o palito do lado de cá. Ó, dessa forma. E aqui, ó. Tá vendo? Aí daqui você já vem com a outra camada ao contrário novamente. Ó. Aí o que é que vai acontecer aqui, gente? Ó, uma dica que eu vou dar pra vocês prestarem atenção aqui, ó. Se eu continuasse colando dessa forma, a abertura aqui ela iria ficar bem fininha. Então eu não quero, eu quero que ela fique numa proporção maior, né, de espaço aqui, né, porque quando a gente coloca a lenha na fogueira, né, ela não fica assim, bem junta dessa forma. Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar um palito, ó, inteiro, assim, ó, colar ele inteiro em cima do outro, que é pra gente dar uma distância maior entre as lenhas, entre as madeirinhas, ó, uma vez só. Aí agora a gente já volta com um. Aí vai ficar alternado uma camada com um palito e uma camada com 2, um em cima do outro, pra dar aquela abertura desejada que a gente quer, tá vendo, ó? Aí por isso vocês tiram aqui, deixa eu fazer mais um aqui, que é pra vocês entenderem. Um exemplo aqui, ó. A camada de baixo. Na primeira camada de baixo, ó, a abertura iria ficar essa fininha. Já como eu coloquei 2 palitos, um em cima do outro aqui nessa lateral, a abertura já ficou bem maior, entendeu? Aí é assim que a gente quer. Aqui já com a fogueirinha pronta, ó, gente, ó como ela ficou, ó. Tá vendo que bonitinha? Já com ela pronta aqui, agora nós vamos pegar o papel celofane
e o papel seda. Eu vou pegar o celofane, eu vou dobrá-lo ao meio e vou dobrá-lo novamente e fazer assim, ó. Só dobra mesmo, tá vendo, ó? Aqui é o papel, dobrei novamente e eu não vou colocar ele quadrado, eu vou colocar ele enviesado assim, ó. Que é pra ele dar aquele formato de fogo subindo, né? Aí a gente vai encaixar aqui agora, ó, dentro, pra ficar dessa forma. Só que antes disso eu vou pegar, eu também vou usar, né, o seda. Deixa eu colocar logo esse aqui. Colocar ele aqui. Você pode colocar assim também, ó, só. Aí você ajeita. E aí você pega o seda também, do jeito que tá aqui, ó. Eu dobrei só no meio mesmo, tá, gente? Eu não fiz a segunda dobra, não. Porque a fogueira, ela é pequena. Aí você vai, ó, mostra aqui. Aqui, ó. Você vai, pegou o meio aqui, você coloca ele e você, ó, aperta só o meio pra baixo. Deixa eu voltar aqui pra vocês entenderem. Ó, dobrei só no meio mesmo, tá? Coloquei aqui, ó, com a mão mesmo pra baixo, encaixei. Tá vendo? Aí aqui também eu vou pegar a seda e vou encaixar da mesma forma aqui no meio, ó. Ó, que é pra ela ficar com essas pontas assim pra cima. Deixa eu pegar um palito aqui pra me ajudar a colocar pra baixo. E aí você vai acertando ela, ajeitando direitinho. Ó, não gastou quase nada, você pode estar até reaproveitando, reutilizando aí aquelas coisas que estavam lá guardadas, palito, resto de papel, tá? Se liga aí, viu, gente? Já tem vídeo de decoração aqui no canal, né? Decoração junina, eu dou várias dicas pra você fazer. Ó, mostra ali, ó. Eu já ensinei a fazer essa bonequinha aqui no ralo, aquele abano ali também, ó. Aí tá aqui, ó, gente, a fogueirinha pronta. Eu não pintei porque eu prefiro que ela fique assim, da cor que os palitos é mesmo, da cor da madeira. Mas você pode pintar ela de marrom também, se você quiser. Aí fica a gosto seu. E tá aqui, ó, tá pronta a nossa fogueirinha pra gente poder decorar o nosso cenário aí de São João, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês e não se esquece, tá, de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo e vamos forrosar bem muito por aí, né?